Quando as primas da Sarah do Saque já era quase noite, era sinistro. Ela subiu as escadas. É você quem estuda medicina? Estudo direito, medicina é ela. Vou mostrar o quarto. O inquilino antes de vocês também estudava medicina. Tinha um caixotinho de ossos. Um caixote de ossos? A mulher não respondeu. Ele disse que era de um anão. Se você se interessa, pode ficar. De onde vem esse cheiro? É de bolor. Ao anoitecer, formigas apareceram. Estão indo pro anão. No dia seguinte... E as formigas? Nada ainda. Elas voltaram, estão aí. De novo, estão montando ele. Noite seguinte, as formigas de novo. E aí, como o anão está? Agora é a coluna vertebral que está se montando. Vamos embora. Mas assim, sai de madrugada? Sim, vamos. Estrelas de ar empalideciam.